Hello, students. How are you today? Como estão vocês hoje? Fine. Vamos para mais uma aula de inglês. Open your book. Abra seu livro na página 164, unidade 2, onde nós paramos. Então, vamos lá. Let's go. Na página 164, nós paramos onde tem could we? Nós poderíamos. Aqui abaixo tem algumas opções do que nós poderíamos. Então, let's play game. Encontre alguém que possa fazer isso. Então, find someone who could. Encontre alguém, someone, que poderia fazer. Play a music instrument when he was five. Então, você pode mandar uma mensagem para alguém e perguntar. Ou, se você conhecer os colegas da sala. Coloque o nome dele, names. E poderia tocar instrumento com 5 anos. Sumi when she or he, né? Ele ou ele aqui, was 10. Nadar quando tinha 10 anos. Coloque o nome. Use a computer, usa o computador. When he or she was 3. Usa o computador quando tinha 3 anos. A maioria agora das crianças consegue fazer isso. Aí na próxima página, tem assim. Find someone who could. Encontre alguém. Dance ballet when he or she was four. Então, que dançava balé, né? Alguém que poderia dançar balé com 4 anos. Play tennis when she was nine. Então, jogar futebol. Ou tênis, desculpa. Quando tinha 9 anos. Coloque o nome. The name. Skateboards when he or she was 8, quando tinha 8 anos. E ride a bike, andar de bicicleta, quando tinha 7 anos. Complete aí, por favor, please. Aqui abaixo tem essa imagem e fala assim: Now, tell your teacher. Fale com seu professor. Who you found? And then make sentence about your things. Então, fala com seu professor. Quem você pode encontrar, né, para fazer a sentença? Aqui pede para você encontrar pessoas que você encontrou, né? Pede para descrever, fazer um texto. Não precisa fazer esse texto, tá bom? Vamos para a próxima página. Em Brasil, Distrito Federal. Esse texto vai falar sobre Brasília. Brasília, isso, federal, capital, Brasil. Então, Brasília é a capital do Brasil e fica localizada no Distrito Federal. Fundada em 1900, founded em 1960. A new national capital replaced Rio de Janeiro, the former capital, which was a coastline. Fica na costa. Juscelino Kubitschek, ele foi o presidente, né, que construiu Brasília. E é uma cidade planejada, onde tem 41 meses, foram 41 meses de inauguração e 21º dia de abril de 1960. Brasília, deixa eu só aumentar aqui a tela um pouquinho. Brasília foi o design Lúcio Costa e Oscar Niemeyer, em 1956, que fizeram e dividiram a cidade em blocos. Então, tem o hotel do setor, tem o setor de hotéis, Bay Setor, e também tem os locais para você visitar, né, os pontos turísticos. Aqui tem alguns, The Cathedral, a Catedral National, Congresso, não, Congresso Nacional. Aqui é o interior, né, da Catedral. Na próxima página, nós temos o quê? The bridge over Paranoá Lake. Então, a ponte sobre o rio Paranoá, o lago Paranoá. Planalto Palace, Palácio Nacional. Do Planalto, desculpa. Supreme Federal Court, a corte do Supremo Federal. E aqui tem Paranoá Lake, o lago Paranoá. E tem a ponte, né, que foi referida. Então, é um lago artificial.
Aí aqui abaixo tem algumas perguntas, vamos responder juntos, together. Where is Brazil located? Brasília, onde? Onde você localiza Brasília? Ela fica localizada no Distrito Federal. Coloque aí a resposta. B. Who was President of Brazil when Brazil was founded? Então, quem foi o presidente do Brasil, né, que fundou Brasília? José Leme Kubitschek. How long did Brasília? Construction Lake. Então, a construção foi 41 take, né? 41 meses, months. 41. D. Who were architects who designed Brasília? Quem foi o arquiteto? Os arquitetos, né? No plural. Lúcio Costa e Oscar Niemeyer. Which city was capital of Brasília before Brasília? A capital que veio antes era Rio de Janeiro. Antes disso, acho que foi outro, acho que foi Salvador, né? Não, se eu não me lembro, se eu não estiver enganado, né? Vocês estão estudando história. Agora, em par, discurso pede para discutir as questões. Who you think Brazilian architecture? O que você acha da arquitetura de Brasília? What's favorite builds in Brasília? Qual é a construção favorita? Né? Who do you think the president decides to move the capital from the Rio de Janeiro to Brasília? O que você acha que o presidente decidiu mover a cidade, colocar uma nova, fazer uma nova capital? Would you like to visit Brasília? Você gostaria de visitar Brasília? Would you like to live in Brasília? Você gostaria de viver lá em Brasília? Now and then. Agora, pede para você fazer o quê nessa próxima página? Pede para você. Seu professor está fazendo uma atividade especial em pequenos grupos. Identifique o grupo presente e as habilidades para fazer um pôster, incluindo fotos, pinturas, desenhos. Vocês irão colocar pôster sobre sua classmates, seus colegas de classe. Você pode usar o espaço abaixo e fazer um pequeno pôster. Então, vocês irão fazer um pequeno pôster, um desenho e escrever como seus colegas estão. Atividades. Atividades, find the mistakes, encontre os mistakes, os erros e coloque a sentença da forma correta. Então vamos lá. I could use a computer when was far. Então, use não pode usar ing, use normal. B. She couldn't to. Não precisa do to, né? Então, to não vem antes do verbo, porque você só usa o to se viesse um verbo sem frase. My grandma was, couldn't play, could play, né? Six music instruments. Então, was é passado, não necessita. O verbo could já é passado, não necessita de was, do verbo be, né? Mais uma vez, ing, não precisa do ing. Could you cook, você poderia cozinhar. E to também, mais uma vez, não precisa do to, antes de um verbo. Você só coloca o to. Entre dois verbos ou somente quando colocar o verbo sozinho, sem frase. Play the guitar. Tocar. Pede para fazer a sentença com can, cannot, could ou couldn't. Play the guitar. Tocar o violão. Aqui tem um exemplo. Você pode colocar o exemplo que tem aqui, ó. I can play the guitar ou criar outro. Eu posso tocar. Eu não posso tocar um violão. Você pode, coloca can, né? Sem o not. Cook. O próximo, cook. I couldn't play the guitar. Aqui tem outro exemplo, né? Então, eu posso cozinhar. Cook. Eu poderia cozinhar. Posso colocar no passado também, né? I could. Cook. Eu poderia cozinhar. Cantar. Coloque um exemplo. E abaixo tem o homework. Então, ask the adult family member. Follow question. Escreva as sentenças usando his ou her. Só lembrando que his é seu, teu, né? Dele, né? Agora, her é dela, né? Ou sua, né? Depende do contexto. Então, my mother can ou can speak another language? Minha mãe. Pode ou não pode? Você vai escolher um dos dois
para colocar também na frase. Ou pode ou não pode falar outra língua. Se ela não fala, cannot ou can't. Se ela fala, can. Could you drive when you were 18? Meu grandfather, meu avô, poderia dirigir quando tinha 18 anos. Então, coloque aí, por favor, please. C, do outro lado, na próxima página. Can you cook a meal? My grandmother, can you cook a meal? Só observando aqui, colocou, pedia para colocar pessoas da família, então por isso que tem aqui a avó. Pode cozinhar uma refeição, pode fazer uma refeição. E por fim, my aunt, meu tio, could play the guitar when she was a child. Então ele poderia tocar uma guitarra quando ela era, desculpa, minha tia aqui, ela era criança. E tem uma revisãozinha curta sobre quem, could, leia por favor, nas formas interrogativa, afirmativa, by, responda as atividades propostas, see you later, até breve, bye bye.